dia, crianças! Tudo bem com vocês? Preparados para mais uma aulinha? Ai, que bom estar mais um dia aqui com vocês! Vamos dar uma olhadinha agora no material que a gente vai precisar para a aula de hoje? Então, vamos lá! Para a aula de hoje, nós vamos precisar do caderno brochura, do lápis de escrever, da borracha, lápis de cor, papéis coloridos, tesoura e cola. Vocês já perceberam que o assunto principal dessa apostila é o fundo do mar? E quantas coisas legais nós estamos aprendendo? E quantos animais vivem lá no fundo do mar? São tantas coisas legais que não conseguimos aprender em apenas uma aula. Por isso, a necessidade de utilizarmos mais aulas para a gente se aprofundar nesse assunto. Hoje nós vamos falar de outro animal que também vive lá no fundo do mar. Vocês conhecem esse animal aqui? Ele tem, olha aqui, ó, quantos bracinhos ele tem, né? Vocês conhecem? Vocês já viram em algum desenho? Já? Então esse daqui, ó, é o polvo. Olha aqui, o polvo começa com a letrinha P. Eles são animais marinhos e estão em todos os oceanos. Seus oito braços, tá vendo? Eles têm oito braços. São ligados à cabeça e também são usados para a locomoção. São conhecidos por mudar de cor em resposta ao perigo ou alguma emoção. Olha que legal, gente, eles mudam de cor. Então, olha aqui, ó. Nós temos dois animais aqui, tá vendo? Então, nós temos, ó, o polvo, que a gente acabou de conversar, e nós temos esse outro aqui do lado. Vocês conhecem esse? É a lula. O polvo e a lula, eles se parecem, mas eles não são o mesmo animalzinho, tá vendo? Porque eles possuem algumas diferenças. Eles são semelhantes, né? Mas tem bastante diferença. A lula tem o corpo aqui, ó, mais alongado. O polvo tem o corpo arredondado. A lula se desloca por meio do impulso de um jato de água expelido por um sifão que fica próximo na cabeça e pelo movimento das nadadeiras. Os polvos preferem se deslocar com o auxílio dos braços, rastejando no fundo do mar, para se mover mais rapidamente, sem nenhum apoio. Podem ejetar a água da mesma forma que a lula, mas como não possuem nadadeiras, são bem mais lentos do que as lulas. Agora, nós vamos assistir um videozinho. Vamos ver o que ele vai falar? Assiste aí! Vocês viram só como que os polvos se locomovem? Vocês viram que interessante como que é lá no fundo do mar? Bem legal esse vídeo, né? Então agora vamos escrever o nome desse animal aqui, do polvo? Vamos! Então vamos lá, ó. Polvo. Quantas vezes eu abro a minha boquinha para falar polvo? Vamos contar? Polvo. Quantas vezes? Duas vezes. Será que a gente está falando certo? Olha aqui, ó. Polvo. Duas vezes. Agora nós vamos escrever o nome desse animal. Como é que é o nome dele mesmo? A gente acabou de falar. Bem curtinho, como é que é? Hã? Isso mesmo, vocês estão prestando atenção na aula. É a lula. Então, vamos lá. Olha lá as letrinhas caindo. Lula.
Quantas vezes eu abro minha boquinha para falar Lula? Lula. Duas vezes também. Olha aqui. Lula. Duas vezes. Essas letrinhas são as letrinhas que nós utilizamos para escrever a palavra Lula. Então, ó, o L, U, L, A. Agora, observem que se trocarmos uma letrinha por outra, conseguimos formar palavras diferentes. Então, ó, com a base Lula, se a gente trocar uma letrinha, a gente vai conseguir fazendo outras palavras. Vamos ver? Então, ó, tiramos a letrinha L. Colocamos a letrinha V no lugar daquele segundo L ali. E aí, que será que apareceu escrito? Nós formamos a palavra Lu. Só que agora tem V, ó. Então, ficou Lu-va. Nós formamos a palavra luva. E agora, nós temos de novo, ó. Lu-la. Lu-la. Tiramos a letrinha L. E colocamos no lugar a letrinha P. E nós formamos assim a palavra Lu-pa. Lu-pa. Só porque mudamos uma letrinha, tá vendo como já mudou a palavra? Então, ó, já aprendemos o que é lupa nas aulas anteriores. É aquele objeto que serve para aumentar o tamanho das coisas. Lembra que a gente já viu o que é isso, não é verdade? Novamente, ó, a palavrinha lula, ó, lula. E se agora, ao invés de a gente colocar outra letrinha, a gente tirar uma letrinha daqui. Então, ó, tiramos a letrinha L e agora juntamos a letrinha ali, ó, colocamos o A mais próximo. E aí, que palavrinha que ficou? Ó, lu-a. Olha aqui, lu-a, lua. Formamos a palavra lua. Olha que legal. Só porque tiramos a segunda letrinha L daqui, ficamos com a palavrinha lua. Vocês viram que legal? Agora nós temos aqui, ó, a palavrinha polvo. Polvo. Então, essas são as letrinhas que nós utilizamos para escrever a palavra polvo. Se tirarmos a letrinha L, o que formaríamos? Vamos ver? Então, tiramos a letrinha L e agora nós vamos trazer as outras letrinhas mais pertinho. Então, nós formamos povo, porque nós tiramos o L que fazia o povo. Então, agora ficou povo. Povo significa vários indivíduos, pessoas, população em geral, tá? Então, povo. Tá? Então, olha aqui, ó, a gente tem até uma ilustração aqui. Observem a diferença entre as palavras polvo e povo. Então, ó, polvo, povo. Quantas vezes eu abro a minha boquinha para falar a palavra polvo? Polvo. Duas vezes. E povo? Vamos ver? Uma, duas. Então, é igual, né? A quantidade de vezes que a gente abre a boquinha, ó. Povo, povo. Mesma quantidade. Quando a letrinha L está assim, ó, no final de uma sílaba, então, ó, pou, tá? É, ela faz um somzinho de U, ó, pou. Vocês escutaram? Fala aí na casa de vocês. Pou. Isso. Então, ela faz o somzinho de U. Tá vendo a letrinha L aqui no final? Somzinho de U. Vocês conseguiram perceber? Ela está no final da sílaba, no pedacinho pou. Agora, nós temos uma história. Olha que divertido. Eu adoro ouvir histórias. Então, vamos dar uma olhadinha, ó. Então, nós vamos ouvir a historinha que chama-se O Polvo com as Ceguinhas.
da Ruth Galloway. O polvo coceguinhas tem 8 longos e ondulantes tentáculos e adora usá-los para fazer cócegas em outros peixes. Vocês gostam de fazer cócegas aí na casa de vocês? Gosta? E de receber coceguinhas assim, vocês gostam? Esse polvo aqui gostava muito de fazer coceguinhas. Só que mais um dia, ao acordar, a ostra com uma pequena coceguinha, ela se assusta e deixa cair a sua preciosa pérola, que se perde no fundo do oceano. Será que o polvo vai conseguir encontrar? Será? Então vamos prestar bastante atenção na história? Vamos lá? Então aqui é a capa, né? Ó, polvo coceguinhas. Lá no fundo do oceano, entre as algas ondulantes e os corais coloridos, vivia o polvo coceguinhas. Ele tinha 8 longos braços chamados tentáculos e adorava usá-los para fazer coceguinhas. Quando o polvo fazia cócegas aos peixes, eles saltavam e rebolavam, riam e mergulhavam. Para eles, era a mais divertida das brincadeiras. Mas outros habitantes do oceano achavam-nas aborrecidas. Quando o polvo fazia cócegas às estrelas do mar, ela estremecia. Para com isso! Refinava ela. Quando o polvo fazia cócegas ao caranguejo, ele tropeçava até dar um trambolhão na areia. Vai-te embora! Zangava-se ele. Mas eu sou o polvo coceguinhas. Faço cócegas na perfeição, dizia o polvo triste. E nadava até os peixes frigídeos para lhes fazer mais cócegas. Um dia, o polvo encontrou a ostra a dormitar entre as outras conchas. E não resistiu a fazer-lhes uma pequena coceguinha. Mas a ostra acordou num grande salto e deixou cair a sua preciosa pérola. Pim, pom, tic! A pérola saltitou sobre a rocha e foi levada pela corrente. Oh, não! Exclamou o polvo. A ostra ficou muito aflita. Mil desculpas, pediu o polvo. Prometo trazê-la de volta. O polvo nadou a toda velocidade, o mais depressa que conseguiu. Vum, vum. Uau, pensou ele. Não sabia que conseguia ser tão rápido. Ó. Chum! O polvo seguiu a pérola que caía saltitar para as profundezas do mar. Incrível! Pensou ele. Nunca pensei ser capaz de mergulhar tão fundo. Finalmente, o polvo alcançou a pérola. Mas... a preciosa pérola da ostra rodopiou entre as rochas e caiu por um buraco muito estreito no fundo do oceano. O polvo esticou-se e encolheu-se, torceu-se e contorceu-se e conseguiu empurrar o seu corpo elástico através do buraco. Yupi! Pensou ele. Quem diria que eu podia ser tão elástico? Do outro lado, cintilando na escuridão, estava a pequena e reluzente pérola. Mas, por trás desta, espreitava uma assustadora moreal. Ui, ui,
Assustou-se o polvo. Pegou então a pérola e fugiu o mais depressa que pôde. Essa pérola é minha! Gritou a moreia. O polvo ondulava os seus tentáculos com toda a força, mas já tinha nadado muito e estava a ficar cansado. A moreia aproximava-se cada vez mais. De repente, inchando e soprando com guincho e um esguicho, o polvo soltou uma nuvem de tinta preta sobre a moreia, que teve de parar muito atrapalhada porque não via mais nada à sua volta. Estupendo! Pensou o polvo. Não sabia que podia largar tinta. E foi a dançar alegremente, ter com a preocupada ostra. A ostra ficou muito contente por ter a sua pérola de volta. Prometo não voltar a fazer-te cócegas, disse o polvo. Descobri muitas outras coisas que também consigo fazer bem. A partir de agora, vou passar a ser o polvo. Polvo das corridas, dos mergulhos, das acrobacias e da tinta preta. Mas, de vez em quando, serei também o polvo coceguinhas. Vocês gostaram da história? Muito bonitinho esse polvo coceguinhas, né? Vocês viram quantas coisas que ele também descobriu que ele pode fazer? Lógico que ele falou que ele não vai deixar de ser o polvo coceguinhas, né? Mas ele descobriu bastante coisa que ele pode fazer. E que bom, né? Que ele conseguiu encontrar a pérola da dona ostra, né? Porque senão ele ia ficar muito sentido, né? Muito chateado por ter perdido. Que bom que no final deu tudo certo, né? E olhando aqui na capa do livro, gente, onde que tá o título dessa história, hein? Onde que tá o título do livro? Como é que é o nome do título mesmo? Polvo coceguinhas. E aonde que tá? Isso, muito bem, ó. Tá aqui, né, ó. O polvo coceguinhas. Muito bem. E por que será que esse polvo tem esse nome? Polvo coceguinhas. Isso, porque o polvo adorava fazer cócegas em outros animais do fundo do mar. E os animais gostavam? Bom, parece que não, não é mesmo? A estrelinha estremecia, o caranguejo tropeçava e ficava zangado, né? E ela se assustou, a sua pérola saiu saltitando, a ostra, não é verdade? Bom, e no final, o polvo conseguiu encontrar a pérola da ostra? Conseguiu, não é verdade? E, mas assim, a gente já viu que a ostra tinha uma pérola. Mas como será que se forma essas pérolas? Vocês sabem? Então, olha aqui, ó. Na parte interna da concha, existe uma substância lustrosa chamada nácar. Quando um grão de areia ou qualquer substância estranha penetra no interior da ostra, as células do nácar começam a trabalhar e cobrem o grão de areia com camadas e mais camadas para protegê-la. Com isso, uma linda pérola vai se formando. Interessante, não é verdade? Então, olha aqui uma pérola. Vendo? Olha, vamos observar aqui, ó, o formato dessa pérola aqui, ó. Com o que vocês acham que elas se parecem? Vendo assim, ó, redondinha. Olha ali. Ó. Parece com um círculo, não é verdade? Mas vamos formar essa palavra completando com as letras que falta. Então, olha aqui. Aqui tem o nome da pérola, mas tá faltando letrinha, né, ó. Porque tem uns espaços aqui.
Vocês perceberam que as letras que estão faltando aqui são as vogais? Vocês lembram das vogais? Da aula das vogais? Lembram? E quais que são as vogais mesmo? Lembra que são 5? E quais são? Vamos aí, vocês vão me falando. Isso. A, E, I, O, U. Muito bem, ainda bem que vocês lembraram. Então, nós vamos precisar dela aqui agora, ó. Então, a gente tem que montar aqui, pérola, tá? Então, aqui, ó, pérola. Vou fazer o pé. Pé, que letrinha que nós usamos? Qual é a vogal que se encaixa aqui? O A. O A ficaria parola. Não, não é isso. Será que é o E? Pé. Opa! Acho que é, né? Então, ó. Prontinho, nós já colocamos, ó. Pé, que veio junto com acento agudo, ó. Pé. E agora? Ro. Ro. Será que é o A? Mas daí vai ficar pera. Não é. Será que é o E? Pere. Será que é o I? Peri. Não. Será que é o O? Pero. Opa! É o O. Então, nós já temos. Pero. Lá. Ah, ficou facinho agora? Então, vamos colocar a letrinha A. Prontinho, montamos, ó, pérola, muito bem. Vocês sabem onde podemos encontrar as pérolas? Mas nem todas são verdadeiras. Algumas, principalmente as que são utilizadas em artesanatos, são imitações. Então, ó, nós encontramos pérolas nos colares, brincos e nos artesanatos, ó, tá vendo? Aqui a gente tem uma bandeja. Mas a gente encontra em muito artesanato, né? No livro, nós vimos que o polvo fez cócegas também no caranguejo. Vamos aprender como que se escreve caranguejo? Quantas vezes que eu abro a minha boquinha para falar caranguejo? Vamos contar? Caranguejo. Então, olha aqui o caranguejo. As letrinhas. Caranguejo. Caranguejo. Uma, duas, três, quatro. Agora nós vamos contar quantos tentáculos o polvo possui. Só para lembrar que tentáculos é o nome que nós damos aos bracinhos do polvo. A gente não fala bracinhos, a gente fala tentáculos. Tá bom? Então vamos contar? Então vamos lá, ó. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito tentáculos. Se o polvo faz cócega com seus tentáculos, em quantos peixes esse polvo conseguiria fazer cócegas? Vamos descobrir? Então, ó, se ele usa seus tentáculos, né? Então, quantos peixes que ele vai conseguir fazer? Então, vamos ver. Colocamos aqui um peixinho, um outro peixinho, outro peixinho. Olha aqui, vamos colocar um peixinho em cada tentáculo. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, olha o número 8 aqui. Como é que eu faço o número 8? Vocês aí, vocês lembram como é que eu faço? Então, ó, faz como se fosse a letrinha S e fecha. Faz uma letrinha S e fecha. Então, agora nós vamos contar quantos peixinhos nós temos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 peixinhos.
Agora, vamos separar os peixinhos para o polvo fazer coceguinhas? Então, vamos lá. Fazemos um aqui, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Sobraram peixinhos? Sobraram, não é verdade? Olha aqui, ó. Sobraram peixinhos. E quantos peixinhos sobraram aqui? Vocês me ajudam a contar? Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro. Só o polvo com todos esses tentáculos não seria suficiente para fazer cócegas em todos os peixes, né? Ó, tá vendo? Sobraram quatro. Então, vamos convidar mais um polvo para ajudar? Então, olha aqui, ó. Trouxemos mais um polvo. Agora, vamos dar os peixinhos que sobraram para o outro polvo fazer cócegas. Então, ó, demos um. Vamos trazer esse para cá. Esse. E esse. Bom, agora sim. Sobraram peixes? Não. E este polvo conseguiria fazer cócegas em mais peixes? Conseguiria, né? Porque olha aqui, ó. Sobraram tentáculos, tá vendo? E quantos peixes mais ele conseguiria fazer cócegas? Vamos contar? Um, dois, três, quatro. Então, olha o número quatro, ó. O L e fecha. Atividade. Para fazer essa atividade, vocês precisarão da ajuda de um adulto, tá bom? Um adulto fará um círculo, depois vai cortar ao meio e colar no caderno. Assim, ó. Então, vai fazer um círculo, aí vai cortar um círculo no meio para fazer essa parte rosa aqui, tá vendo? Aqui é a cabeça, tá bom? Assim. Depois, recortem 8 tiras de papel, que serão essas tiras azuis aqui, tá vendo? Ó? Não são 8 tentáculos, então são 8 tiras de papel, que vão representar os tentáculos. Depois, vocês vão fazer os números, contando o número de tentáculos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, vocês farão bolinhas, conforme a quantidade indicada, tá? Então, olha aqui, ó. Número 1 vai fazer uma bolinha. Número 2, duas bolinhas. 3, três bolinhas. 4, quatro bolinhas. E assim por diante até chegar no 8. Aí depois vocês vão fazer o olhinho, a boquinha, tá bom? E escrever o nome do polvo logo em cima. Nós já aprendemos, né? Vocês vão escrever polvo aqui em cima. Tá? Nós aprendemos durante a aula. Então, vocês vão escrever polvo e vão fazer a atividade. Sugestões de links. Então, aqui nós temos a sugestão para vocês saberem um pouco mais sobre o polvo e um pouco mais sobre a formação de pérolas. Tá legal? E a nossa aula chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau!